tem 62 anos e faz hoje. E vai ter show hoje, né, Bárbara? Vai ter show, vai ter banda. Não tem. Que tal essa cachoeira? Incrível, gente. Bom. Gostou, Floquinho? Tomou banho de cachoeira, Floquinho? Estamos aqui na cidade de Panelas, num parque municipal. Bom dia, pessoal. Bom dia. Vai um cafezinho aí? Vai sim, pegando a estrada. E hoje estamos saindo aqui de Cabo de Santo Agostinho. Vamos seguir estrada, não sabemos ainda para onde vamos. E vocês vão acompanhar tudo conosco. Isso aí. Então, como a gente sempre fala, Bárbara... Ó, segura minha mão. Foca nessa unha aqui, ó. Ó. Segura minha mão. Vem conosco. Até o fim desse vídeo. Ai, meu Deus, eu tô meio tensa. É isso aí. Eu tô tensa porque, assim, a gente cria expectativas, né? Tomara que sejam boas. E vocês vão acompanhar tudo conosco. Ai, papai, vambora. Eita, a moto vem pra cima. Aqui é uma loucura. Quebra-mola. Aí quebra-mola na pista, assim, autopista. É verdade. Ó. A gente fica pensando assim nos quilômetros, no combustível, mas não tem que pensar nisso não. Vambora desbravar o novo lugar. Aí tá aqui no ar-condicionado, né? Porque assim, lá atrás não tem ar-condicionado, só aqui a cabine. Aí ele adora quando a gente pega a estrada por isso. Iguarzinho, né, Floquinha? Iguarzinho e pronto. Adoro. Adora. Ama. Floquinho e seus carrapichos. E vamos de estrada. Tenha fé em Deus que irá realizar. Pegando a estrada pra desbravar o Brasil. Rodrigo e Bárbara, a Xeleoca e o Floquinho. Pegando a estrada, levando no coração lugares e memórias, levando inspiração.
Fala galera, acabamos de chegar aqui em São Benedito do Sul. Paramos aqui ó, em frente à Câmara Municipal. Ó, a Xeleloca parada aqui. O Floquinho já tá dando um rolezinho dele. E aí, Bárbara? Chegamos. E agora vamos deixar a Xeleloca estacionada aqui e vamos caminhar até o centrinho ali para encontrar um lugar para a gente poder almoçar. Agora estamos caminhando aqui, né, Bárbara? Para chegar até o centrinho ali, arranjar um lugar para a gente poder almoçar e conhecer a parte ali da praça principal, né? Aqui perto de onde a gente parou tem um mercadinho. As casinhas, tudo ao redor aqui da rua principal. Ali tem um campo de futebol, ó. São Benedito do Sul. Barbarella. Caminhando, esse sol gostosinho. Lá na frente tá a igreja da cidade, ó. A gente tá caminhando aqui, Floquinho querendo parar em tudo quanto é lugar. Vai de cachorrinho, né? Cheiro diferente. Cheiro diferente. Chegamos aqui no centrinho da cidade e vimos aqui, ó, Grêmio Musical São Bernardense, fundado em 1928, ó. A Bárbara tá indo ali na frente ali. E a gente tá chegando aqui no centrinho. Peguei o Floquinho no colo, tá muito calor e ele tá cansado já, gente. Ele é um cachorro velhinho, né? Passamos aqui na Lacê. É? Olha que bacana. Eu acho que vão fechar a pista, hein? Fala galera, chegamos aqui no restaurante Bom Sabor. Restaurante lanchonete, ó. Já tô botando, tô morrendo de fome. Comidinha aqui com saladinha, feijãozinho, batata frita e ó, um churrasquinho. Não, o que vai tomar, Rodrigo? Tem alguma coisa de 1 litro? Coca. E aí, Bárbara? Olha, gente. Gostou demais. Comendo igual um furacão. A carne, o frango daqui é um tempero diferente, né? Muito gostoso, muito saboroso. Estamos passando aqui. Vai ser uma passagem de letreiro em 2 etapas, porque é grande o nome. Então, São Benedito do Sul. E essa cidade, São Benedito do Sul, ela tem 62 anos e faz hoje. E chegamos justamente na festa da cidade, né, Bárbara? Que maravilha, que eu sempre falo pro Rodrigo, toda vez que a gente vai em algum lugar, nunca tem um evento, o evento já passou. E graças a Deus, ó, hoje, check. Uma eternidade depois. Chegamos aqui na festa de São Benedito do Sul. Ó, completando 62 anos a cidade. E aqui tem o bolo, ó, de comemoração à festividade. E aí, Bárbara? Emancipação política São Benedito do Sul. O bolo deve ter quantos metros? Ah, é bem grande, né? Ó. Sensacional. E vai ter show hoje, né, Bárbara? Vai ter show, vai ter banda. Banda de coreto, né? Tipo coreto.
Diz aí nos comentários se na sua época de criança tinha esse tipo de barraquinha nas festinhas de junina, típica das cidades. Ó, olha. Fala aí. Não vê. Tem pistola, tava querendo pegar a pistolinha. Eu quero aquele. E aí, Bárbara? Sim. Só no cachorro quente? Consegue nem falar, hein, Bárbara? Esse tá uma delícia. Aí, gente. Ó. Atrás, em cima do som. Quando você me toca, eu ainda me diz samba devagar. No dia seguinte... Bom dia, pessoal. Bom dia! Amanhecemos aqui em frente à Câmara dos Vereadores de São Benedito do Sul. Estamos tomando um cafezão aqui, né, Bárbara? É, hoje, ó, com pãozinho de sal da padaria local. Delícia! Aqui do lado da Câmara tem uma padaria, já comprei um pãozinho agora cedo, já quentinho, né, Bárbara? É. Estamos já preparados aqui. Pra quê, Bárbara? Vamos fazer uma trilha pra ir para umas cachoeiras. É isso aí, galera. Então, vamos que vamos. Chegamos aqui na fazenda Periperi, que é onde nós vamos fazer a trilha para conhecer as cachoeiras. Estamos com um grupo aqui, ó, que vai fazer o passeio junto conosco. Nosso guia está ali na frente, depois eu mostro para vocês. Paramos a xeleloca aqui nessa área e vamos começar a trilha por aqui. É isso aí, galera. Agora vamos começar a trilha aqui para conhecer as cachoeiras. Já estamos escutando o barulhinho. Glória a Deus! Todo mundo mergulhando. Floquinho também está nessa aventura. Floquinho, se eu soltar ele, vai lá na frente. É, Floquinho é o mais animado da parada. Floquinho. E aqui a gente já consegue escutar o barulhinho e já consegue ver algumas quedas aqui. E logo aqui no início da trilha, galera, aí ó, já tem a primeira cachoeira, ó, Poço do Índio. Desce alguns metrinhos. O legal é que essa trilha aqui é curta para chegar nas cachoeiras. Tá aí, galera, ó, primeira cachoeira do circuito, Poço do Índio. Que já é uma belíssima cachoeira já de cara. Ó. Sensacional. Ali pra cima tem mais uma queda. Que lugar maravilhoso, gente. Clima aqui fresquinho. Ó, cheirinho de mata verde. Sensacional. Ar puro. E aí, Barbarella? É incrível, andei só um pouquinho e já cheguei na cachoeira. Maravilha, né? Trilha assim é bom demais.
E olha o cara que tá super animado, doido pra entrar dentro da água, ó. Ó. Tem medo de nada, gente. Bom demais, né, Bárbara? Olha quem me pegou. Olha quem me pegou. Foi o Rodrigo? Não, foi o borrachudo. Aí, nosso guia tá ali. Tá mostrando, ó, a profundidade da cachoeira. E agora eu vou entrar na água, hein? Maravilhosa! Tá só um pouquinho quente. Tá só um pouquinho quente, ó. Só um pouquinho, né? É, só um pouquinho. Pra cá, pra essa parte fica fundo. Oi? Pra essa parte aqui Fica fundo. Aí, galera. Agora pra lá é areia, aquela parte da areia. Ó, um piscinão, ó. Fica mais rápido lá atrás. A água é um pouquinho turva, mas é maravilhosa. Pra lá também fica mais rápido. Tá. Qual o nome do guia? Douglas Costa. Depois eu vou deixar o contato do Douglas aí na descrição do vídeo. Pra vocês quiserem fazer esse passeio aqui, entre em contato com ele. Rapaz é fera. O bom é que nós fizemos amizade aqui com uma galera massa. Ó. Trouxeram um café da manhã comunitário. Deus sabe o que faz. Ó. Glória a Deus. Aí, ó, o pessoal aí vai fazer a trilha junto com a gente. A gente vai fazer junto com ele. Aí, gente, isso é um café de verdade, ó. Eu falei pra eles, isso não é um café não, isso é um almoço. Cuscuz, bolo, pão, abacaxi, melão, ó, maçã. Que café arretado, hein? Bora, meu povo. Vamos de trilha. Já tá cansado, Floquinho? Não, né? Vamos, vamos! Bora! Vem! Vem, vamos! Jesus. Essa ladeira me mata. Chegamos agora onde, Bárbara? Na Cachoeira Peri-Peri. Olha isso, gente. Sensacional, hein? Espetáculo, hein? Bonita a cachoeira, hein? Nas montanhas ouvir a cachoeira cantar. Cada gota no rosto é um beijo do lugar. O verde nos chama pra vida celebrar. E se o céu pintar em tons de aquarela,
a vida se transforma numa linda novela. Vamos pro alto ver o mundo girar, de mãos dadas com o tempo a nos guiar. Com você ao meu lado, tudo é mais leve, tudo é mais belo, tudo é mais breve. É por aqui mesmo, né? E aí, Bárbara? O barulho sai. Agora pertinho assim dá, né? Diz aí, amor, que tal essa cachoeira? Incrível, gente. Bom. Linda, né, Bárbara? E é bom que assim, como ela é forte, aí vem aquele ventinho gostoso, né? Com aqueles pingos de água. Verdade, só os pinguinhos, né, Bárbara? E o bom dessa trilha aqui, galera, é que é muito curtinha de uma cachoeira para outra. Então não é muito cansativo, né? Aí, ó, a amiga tá ali também, veio ver a cachoeira aqui, ó. E o pessoal tá lá em cima. Tem um patamar ali. E aí, como eu tava falando... Vou botar o boné. Como a trilha é bem curtinha, não é tão cansativo, né? Vale a pena. Olha os pingos, ó. E quem tá gostando dessa cachoeira aqui? Eu tô gostando muito, pessoal. Tem um ventinho geladinho, gostosinho, é. Aí eu fico aqui só admirando essa queda. Que gostoso. E agora chegamos aqui no Paraíso. Cachoeira de Periperi, ó. Sensacional esse lugar, hein? Cachoeira extraordinária. Epa! Tá gelado? Tá gelado. Aí, eu vou entrar aqui, hein, galera. Aí, gente. Ó, estamos na queda, hein? Na queda. Aí sim. Oh, glória a Deus. Top.
Vai na cachoeira, Floquinho. Vai. Enfim, a Bárbara tomou coragem e entrou na água da cachoeira, hein, Bárbara? É porque eu tô em cima de uma pedra. E o Floquinho, Gostou, Floquinho? Tomou banho de cachoeira, Floquinho? Depois de 10 mil anos, Diz aí. entrei no Brasil na cachoeira. E você? Tá latindo por quê? Vai tomar conta da casa não, né? É isso aí, galera. Depois desse passeio incrível pela cachoeira, circuito do Periperi, estamos na estrada novamente. Agora vamos encontrar um lugarzinho para almoçar, né, Bárbara? Doido pra encontrar esse lugar, meu Deus, tô com fome. Ai, se a câmera estivesse gravando, vocês iam ver o Floquinho caiu na cachoeira. O Floquinho foi latir pra Bárbara, escorregou na pedra, caiu na cachoeira, eu peguei ele pelo cabresto. Foi muito engraçado. Eu não achei nada engraçado. É, a Bárbara ficou preocupada na hora. Mas faz parte. Eu Floquinho. Fui nadar, mamãe, fui nadar. Pena que a câmera não estava ligada, né, Bárbara? Mas é isso aí, mas aproveitamos bastante, lugar muito bacana. O bom da cachoeira aqui é que não é muito gelada, a temperatura agradável. E vamos ver se a gente consegue encontrar outros lugares por aqui, nessa região, né, antes de voltar pro litoral. E agora estacionamos aqui, ó, perto do posto de gasolina. Encontramos esse restaurante aqui, restaurante do Lopes. Vamos almoçar aqui, né, Bárbara? Eba. O Floquinho também tá aqui comigo. A gente vai entrar aqui e vamos ver o que tem de prato pro dia de hoje. Socorro Deus, né? Posso tirar isso, né? Pode. O pessoal chegou aqui a nossa comidinha. Nem deu tempo que eu já sei comendo. Restaurante do Lopes aqui. Já entrando em São Benedito, na entrada da cidade. Que delícia o almoço, hein, Bárbara? Olha, gente, pedimos aqui arroz, feijão, macarrão, carne guisada, salada, batata frita. Ó, que delícia, hein? Que tempero maravilhoso. Muito bom, né, Bárbara? Fala, pessoal, aí o preço do almoço. R$23. Acredita, gente? Ó, R$23. Tá almoçando eu e Bárbara. Só pedimos mais um complemento de carne, né, Bárbara? Um espetáculo, vale a pena. Se você estiver na região aqui, visitando as cachoeiras, pode vir aqui no restaurante do Lopes, que tá aprovado. Aprovadíssimo. Nesse momento merece um brinde, né? Saúde. Ô, Beto, liga pra Maçom, pô.
E chegamos aqui na cidade de Panelas, num parque municipal chamado Bica da Serra. É tipo um parque aquático, né? Tem piscina, restaurante. Ó, que legal. Aí tem água para as crianças, piscina. Ambiente bem legal. Vai ser bem familiar. Legal, hein, gente? Vamos indo aqui conhecer. Foi indicação do amigo lá em São Bento do Sul, São Benedito do Sul. Aqui também tem um espaço. Eu não sei se vocês conseguem enxergar, mas a nascente é aqui dentro. A água brota ali embaixo, tá vendo? Tem um reservatório. E aí abastece aqui a cidade, provavelmente. Fala, galera, paramos aqui no estacionamento do Polo de Moda de Caruaru. Ó, vamos pernoitar aqui, né, Bárbara? Energia. Vamos ter água. Gente, top, né? Top demais. Aqui o legal é que você paga R$25 o pernoite. E aí você tem direito a usar energia, usar água, né, Bárbara? E o espaço, né? E o espaço pra ficar tranquilo aqui, passar uma noite sossegada. Ó, bem no estacionamento. Muito bom. E por aqui a gente encerra o nosso vídeo de hoje. Já? Já. Ah, meu Deus. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva. Deixa um like. Um comentário. Ativa o sininho das notificações para ficar por dentro de todas as nossas aventuras. Compartilha muito com seus amigos. E até o próximo vídeo. Beijo! Tchau! O Deus do impossível, Deus do infinito, Ele não te desprezou, na fornalha te forjou, te dando forças pra mostrar o seu valor. Você vai vencer.